Thank you.
Maguinho, eu vou é comer que é mais gostoso, né?
Pra trás agora, pai, assistir. Né? Eu sou torcedor doente mesmo, torço pra nenhum time. Pode botar a seleção brasileira aí quando bota a foto. Eu ia botar 50 contra o Melo, mas só que não deu tempo. Quando eu cheguei, já foi naquela hora que eu parei ali, que tu passou. Eu tava conversando com o Miguel. Mas tu joga onde? Eu jogo lá no Melo. Será que sai? Segue! Ei!
Aê, Didi! Toninho! Fala galera, beleza? Boa tarde. Thank you.
Vai, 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 vai
Thank you.
da pênalti, foi dois aqui. O goleiro dele disse que não é pênalti, Miguel. Foi, ele tá com o braço dele em cima do lance, o dedo que é no Luiz. O Mazinho puxou, o zagueiro puxando, o dedo que é no Luiz. E aqui foi pênalti também. Ei, Miguel, tu que é juiz de presta, tu só tu que liga essa merda presta. Essa aí que liga essa bosta presta pisando. Ele já foi. Ei, César, vai jogar não, hein? Ei, César, cadê aí? Aí, tá vendo, vai jogar aqui, aí, fica com você, dois, cinco. Próprio também.
Aí, Jota, tá aí.